sites de hoje de férias, eu amo comprar. Get that.
人都没有这么多车，却有这么多。Queres ter um coelho? Não. Thank you.
They have my Os bloquinhos. Não, no cobrador de nada.
criança na tua irmã. Drama. Thank you.
Eu fiz. Thank you.
Quando a gente tá falando de jogos pra terminar, a maioria vai ficar cara, já se não, já tô na coisa pra पहले मैं आई Ay, masa.
são só eles que têm. Где там Серёга купается? Сейчас он покупается, перенесем переноску.